fosse um par que nessa valsa triste se desenvolvesse ao som dos bandolins. E como não? E por que não dizer que o mundo respirava mais se ela apertava assim seu colo? E como se não fosse um tempo em que já fosse impróprio se dançar assim, ela teimou e enfrentou o mundo se rodopiando ao som dos bandolins. Como fosse um lar, seu corpo a valsa triste iluminava e a noite caminhava assim. E como um par, o vento e a madrugada iluminavam a fada do meu botequim, valsando como valsa uma criança que entra na roda, a noite tá no fim. Ela valsando só na madrugada, se julgando amada ao som dos bandolins. Ao som dos bandolins. Ao som. Legal, muito legal. Não é? A audiência aqui. Meu irmão, eu vou pedir um vale. Não é possível. Presta atenção. Dia 8 agora de julho, está em Serra Talhada, lá em Pernambuco. Meu Deus, como eu fui para Serra Talhada. Aquela música, Lampião desceu a serra. É a Serra Talhada. É a Serra Talhada, né? É. Dia 9, vai para o Recife, para o Teatro Guararapes. Isso. Dia 6 e 7 de agosto, está no City Bank Hall aqui em São Paulo. Lançando o show Canções de Amor. Nesse Deus. Eu quero estar. Claro. Dia 12, vai estar no Teatro Marista, lá em Londrina, no Paraná. Dia 13, de novo no Teatro Marista. Dia 14, já vai um pouquinho mais para frente, para o Teatro Emir Sfair, em Cascavel. Dia 15, Teatro Municipal em Toledo, também lá no Paraná. Dia 20, no Teatro Municipal de Ponta Grossa. Lá no Paraná também. E dia 3 de setembro, em Brasília, no Centro de Convenções, Ulisses Guimarães. Fazer um vale. Vou fazer um vale. Meu Deus. Que Deus te abençoe, te ilumine e não me desampare. Que coisa boa. Obrigado, meu irmão. Obrigado a você. É um prazer enorme estar aqui com você. Não, sempre. Meu, pode ter certeza. Adoro, adoro você, bicho. Eu também adoro de coração, você sabe disso. Madá. Obrigada. Na próxima você vem com ele de novo? Eu sou do Rio, claro. São dois. Pretexto para encher ela de beijo.